Adrian versus João. É meu destino estar na final. É, não. Por que? De novo. Eu ganho, não. Nossa, não deu. Não deu. Vamos brigar, treta. Tá treta. Isso é muito desgraçado. Não, que é isso, cara? Eu te humilhei agora. Aê, João. O João agora descontou, hein? Pode crer, viu? Vamos parar. Ah, mano. Professora, deixa eu ver que eu te humilhei. Água mineral? Água mineral? Fala. Água mineral. Água mineral. Água mineral. Caramba.